Nós estamos com o maior número de obras de drenagem da história da cidade simultaneamente. Nós estamos com obras pesadas na Ponte Baixa, no Cordeiro, aqui na CUPC, e na Água Preta, Sumaré. Eu visitei o Sumaré, projeto de grande envergadura que vai resolver um problema dramático ali da Turiaçu, Francisco Matarazzo, histórico. Aqui também o problema é histórico, inclusive com repercussões até a marginal do Pinheiros. Pega o cruzamento ali da Santo Amaro, por exemplo, alaga e é uma área da cidade extremamente densa e muito utilizada, inclusive pelo corredor de ônibus.